E um robô humanoide acabou de receber uma atualização importante. O modelo que você vai conhecer agora aprende rápido e tem traços bem parecidos com os nossos. Vamos conhecer. A chinesa Furrier Intelligence acaba de lançar o GR2, segunda geração do primeiro robô humanoide da empresa GR1, criado para enfrentar a falta de mão de obra na saúde. Olhando rapidamente, já podemos perceber uma grande evolução. O GR2 tem 1,75 m de altura e pesa 63 quilos, sendo maior e mais pesado que o GR1. Apesar disso, o novo humanoide é mais ágil e tem mãos quase humanas, essenciais para tarefas mais delicadas, como aquelas no cuidado com pessoas idosas, por exemplo. Nessa parte, entram os avanços em inteligência artificial, com o GR2 sendo capaz de aprender a fazer algo depois de observar alguém fazendo. A empresa já mostrou ele pegando objetos com delicadeza e até mesmo mexendo em uma tela touchscreen. No acabamento, também houve melhorias. Apesar da cor metálica, a Furrier usou uma espécie de plástico resistente na carroceria. Isso reduz bastante os custos, e é por isso que a empresa consegue produzir em larga escala. Os humanoides da série GR já atuam como ajudantes domésticos para pacientes idosos e deficientes. A ideia é que eles atuem principalmente em países com populações mais velhas. Esta é uma realidade cada vez mais comum na Ásia, por exemplo. E para entendermos o que pode acontecer com o nosso planeta nos próximos anos, é importante conhecer as condições que existiam por aqui no passado mais distante. E é isso que guia os pesquisadores que estão em busca do gelo mais antigo da Terra. Vamos ver agora na reportagem. Escondida nas profundezas das geleiras da Antártida, uma espécie de cápsula do tempo contém segredos do clima antigo do nosso planeta. As bolhas de ar aprisionadas nessa estrutura guardam informações sobre a atmosfera de milhões de anos atrás. Ao analisar a composição desse gelo, pesquisadores podem reconstruir o clima do passado, identificar padrões de temperatura, níveis de gases do efeito estufa e até mesmo eventos climáticos extremos. Um grupo internacional de cientistas está focado em um ponto específico, o sítio U-1537, no Atlântico Sul, um local de perfuração do Programa Internacional de Descoberta dos Oceanos. De acordo com uma pesquisa publicada na revista Climate of the Past, a importância desse lugar é imensa. É de lá que podemos retirar as amostras mais antigas de gelo do planeta. Acredita-se que o gelo encontrado nesse local possa ter mais de 1,5 milhão de anos. Estudar esse gelo é muito importante para entender o clima do passado e assim termos uma ideia melhor sobre como o clima está mudando hoje e quais serão os impactos dessas mudanças no futuro.